Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Lene, né? Que vos fala com você, Lene Crochê Hashtag, para vir mostrar umas comprinhas que eu fiz aqui, né? Só para me terminar umas peças, né, de crochê, tá? Eu comprei esse preto aqui, preto eu já tenho ali, ó, mas eu tô fazendo o jogo de banheira, eu quero fazer uma passadeira para fazer o jogo completo, jogo de banheira e a passadeira. Que eu tenho aqui de dois tapetes, né? Do tapete Sueli, eu vou fazer a passadeira, tá? Mas não vou fazer passo a passo, gente. Não tenho tempo mais pra fazer passo a passo e eu não. Eu acho que eu não. Não sei se eu dou pra fazer passo a passo. Talvez um dia, mas agora, por enquanto, não dá. Eu comprei esse preto aqui, né? Pra me fazer no meio. O preto do Imperador, dica do Imperador. Número 6. Comprei esse verde aqui pra me capaz de fazer. Um trio de mesa que eu tô fazendo, que ele é natalino, mas eu quero acabar de fazer esse trio de mesa. Comprei esse branco também, que ainda faltava esse branco. E, gente, eu comprei esse daqui, ó. Esse brilhoso aqui é número 6 também, tá? Olha, e da Textil também é brilho ouro. Agora, gente, eu não sei quantos metros ele tem. Ele é preto brilhoso, né? Eu vou fazer o trio de mesa, vou botar algum detalhe nele, né? Eu não sei, ele é número 6 da Textil, né? Ele é. A numeração dele é 980. Ó, 980, né? Ele é com brilho, ó. Eu vou experimentar a primeira vez. Ele é número 6. Um que eu comprei uma vez, ele era fino. Esse aí é número 6, tá? Então, vou mostrar pra vocês aqui a minha comprinha, né? É um branco. Esse vermelho brilhoso, que eu achei maravilhoso. Esse verde bandeira e o preto, né? Que eu vou fazer uma passadeira, tá? Eu vou juntar com aquele dali, vou fazer uma passadeira, porque ela vai ser grande, talvez não dê, tá bom? Só com aquele tá ali que dá falta fazer o resto do acabamento do jogo do banheiro, tá bom, gente? Que é preto com pink que eu tô fazendo. Quando eu tiver pronto, eu venho trazer pra vocês. Então, essa foi a minha comprinha. Esse daqui custou 16. Esse 16. Esse 15, gente. R$ 15. E esse daqui foi 16 também. Eu não sei quantos metros ele tem. Contém 405 metros. Olha. 405 metros. Tá, gente? 405 metros. Não vou reparar minha unha. Não pinto, não gosto de pintar. E onde eu trabalho não pode pintar. A unha tem que ser pequena, já dá tá grande ainda. Tá? Então vou experimentar aí. Deve vai ficar lindo, né? Aonde eu vou colocar, que é no trio de mesa. Tá bom? Então esse foi meu vídeo de hoje. Das minhas comprinhas básicas. Só o que deu pra mim comprar. É pra mim repor e fazer um trio de mesa. Tá bom? Então, fique todos com Deus. Até a próxima. Vocês sabem que eu gosto de tecer com a linha número 6. E eu comprei só a número 6. Tá? Quero comprar mais. Eu acho isso daqui muito barato. Ali onde eu compro. Eu já compro de 20 aqui perto de casa. Mas se eu andar mais um pouquinho mais ali na frente, eu encontro de 16. Tá? Então, eu acho barato eles, né? E esse foi minha compra, tá, gente? Vou passando rapidinho só para registrar para vocês esse vlog de compras, tá? Um beijo da Lene, fico todos com Deus. Que Deus possa abençoar a vida de vocês cada dia mais. E mais, e mais, e mais, e mais, e mais, tá bom? Beijo, tchau, tchau. Até a próxima.